Mata! Olha a guarda, mexe. Boa! É tua já, mestre, sentiu. Ele não baixa a cabeça pra bater no corpo, não, hein? Tá vendo aí o primeiro round pra você? Mais uma grande luta nessa final de hoje. É a última finalista. É a finalíssima de hoje. É a luta principal entre Índio Quintela e Carlos Tropeço. Lutando box pra você na noite de hoje. Agradecer aos nossos patrocinadores. Já, já. Agradecer aí ao Ponto da Xerox, Dr. Sérgio Vieira, Luiz Metriado, apresenta Luiz, Lindo Rocha. A Comaco Materiais para Construção, Brasil Joias, LP Modas. A Lilian Modas, Lilian Solar, Varandas Restaurante, Lojão Potente, Zenito Quatro Rodas, Zenito Acessórios, Blog do Alex Carvalho, um ponto especial também com o Tô Cascaria. Realização, Alex Carvalho, Márcio Barbosa, Pac-Man Produções. É mais uma grande luta hoje. Valendo o segundo round. Esse terceiro FA Combat Maranhão, realização hoje.
Vamos voltando para o terceiro round. Tudo pronto. Tudo pronto para o terceiro round. Valendo! Bora, mestre! Penúltimo round. É o penúltimo round da luta oficial principal da noite. Mestre, isso. Boa, mestre. É mais uma grande luta, a luta tá boa. Ficou quente esse penúltimo round. Bora, mestre! Bora, mestre!